Vamos fazer agora a instalação de uma cerca elétrica. Você vai ver como fazer a montagem da central de alarme, como fazer a parte das hastes, isoladores, colocando no lugar e passando todos os condutores. Vem aqui comigo nessa aula, que a aula está muito massa e você vai aprender tudo o que você precisa para instalar uma cerca elétrica. Vem aqui, pronto. Temos aqui ó, a parede. Você vai ter que ter a haste, né? De acordo com o tamanho necessário que você vai fazer a instalação. Tem a haste e tem os isoladores. Você vai colocar aqui Três, quatro isoladores, cinco isoladores, dependendo do tamanho da haste que você estiver fazendo a instalação, tá? Dependendo desse muro aqui, o muro por ser alto, colocamos aqui quatro hastes. Opa, colocamos aqui, né, as quatro hastes, colocamos aqui os quatro isoladores com a distância aí cada uma de 3 metros, tá? Quando você for colocar aqui nesta quina, você vai ter que colocar haste para dois isoladores, tá? Para os cantos, haste com dois isoladores para ser colocado um para cada lado, como você pode ver aí nesta imagem, você vai conectar lá na, no meio, você vai vir com mais quatro hastes, cada haste com quatro isoladores, neste exemplo, tá? passe os fios com todos pelos isoladores, colocamos aqui um fio e fazemos aí a conexão, ele vai, ele volta por baixo e ele faz esse zigue-zague, ele vai, volta, e vai de novo até chegar aqui neste ponto aqui final, tá? Tranquilo? Pronto. Vamos fazer agora a parte da instalação da central. Sempre importante você fazer em par, tá? Sempre fazer em par lá, a parte da instalação lá em cima das hastes, dos isoladores. Temos aqui a central, temos aqui a parte das conexões... Tá, as conexões aqui, que eu vou estar falando, explicando aqui detalhadamente sobre isso, o retorno da alta tensão, a saída da alta tensão e o terra. Nesta parte aqui, onde você tem esses bornes, você vai observar o seguinte: ó. tem aqui essa entrada do LED, saída para colocar um LED de identificação. Nesta outra aqui, Z1, entrada para sensores com fio. Nesta outra liga, entrada liga, ao gerar um pulso negativo nesta entrada, o eletrificador arma ou desarma. Então, você vai colocar aí vindo desse ponto negativo aqui, passando por uma botoeira de pulso, por exemplo, e ligando aqui nessa parte de liga, a cada pulso que você der ele vai ligar ou desligar o eletrificador tá? Armar ou desarmar o eletrificador Então, temos esse outro aqui que é da C S -I -R, que já vem o nome já derivado da sirene. Então, você vai colocar aí a saída para a sirene. Temos aqui mais ou menos saída para a alimentação de acessórios, tá? Positivo e negativo, saída para alimentação de acessórios. Então, vamos dar continuação aí. Nesta parte aqui, temos alguns jumps, tá? Temos esse jump JA, com esse jump desconectado, inibe o, o, o dispositivo. Esse jump aqui, JA, com esse jump desconectado, inibe o um disparo do choque, tá? Inibe o um disparo do choque. Esse jumpzinho aqui, tá? Então, temos aqui outros jumps aqui, ó, ajuste de sensibilidade do choque com o jump na posição mínima, o eletrificador estará menos sensível. E quando está na posição máxima, ele estará mais sensível, tá? Então você tem que se atentar a isso. E o jump MTB, modo de operação do TX, que é este jump aqui, ó MTB, é o modo de operação do TX, um modo que vai ser operado, né? Dessa forma aí. E temos aí o jump tempo, que é o da sirene, usado para programação de sirene. Então, temos muito cuidado. Sempre bom olhar o manual do próprio equipamento que você for comprar, tá? Então, o Jump MSR, modo de disparo da sirene. Então, quando você for comprar qualquer tipo de aparelho, você vai ter que pegar o manual e fazer uma leitura rápida. Temos esse outro Jump aqui, ó. Com o Jump desconectado, a central conta com o tempo de entrada e de saída. A tecla Aprender, usada para programar os sensores sem fio e controles remoto, LED Aprender, usado para verificar a recepção do sinal dos controles de sensores sem fio. Então, o que isso quer dizer? Ó conector de saída de alta tensão, conector de retorno de alta tensão e terra. O que o LED quer dizer aqui é aprender. Toda vez que você for pegar um controle, um controle remoto para ligar e desligar, você vai ter que programar as teclas. Cada programação você vai ter que clicar aqui no modo aprender, esperar um pouco, o um clique ele vai identificar, né? E depois você vai ver a lâmpada aqui acendendo aí, você vai ficar controlando pelo o celular, tá? Então, vamos dar continuidade aqui temos a parte de alimentação da central a parte de alimentação da central existe é, duas alimentação 220 e 127 se na sua região você tiver aí uma tensão de 220 volts você vai estar utilizando aí essas duas aqui ó, 220 e zero tá é corrente alternada se você tiver aí na sua região uma tensão de 127 volts você vai colocar aí 127 e zero tá? aqui em Pernambuco no nosso estado aqui na minha cidade Escada Pernambuco e utilizamos aí uma tensão 220 volts aí na sua região seria qual tensão deixa aí nos comentários para gente saber tá diga o nome da região e como seria aí a ligação conectando os condutores fase neutro temos aqui a caixinha 4 por 2 por exemplo passando aqui a fase neutro e levando a alimentação 220 volts né levando para o zero aqui ó instalando a sirene vamos fazer a instalação da sirene chegamos com fase neutra alimentação sirene aqui ó positivo e entrando aqui na saída negativo, né? Entrando aqui na parte do, do, da sirene, tá? Entrando aqui o cabo terra direto para a placa, tá? Para garantir aí que tenha fuga aí para o terra, se caso houver alguma fuga de corrente por aí, né? Então, vamos conectar agora a saída de alta tensão e o retorno de alta tensão. Vamos passar também por aqui, pelas caixinhas. Vamos sair nessa outra caixa aqui, ó, né, passando pelo produto aí é, corrugado. Pelo aparelho, saindo aqui. Aqui nesse ponto aqui, que vai ser a parte do retorno de alta tensão, vai ser o retorno tá? que vai ser retornado. E o outro lá de cima vai ser a saída de alta tensão. Então ele vem aqui em cima, faz o um zigue-zague, sempre colocando normalmente em pares, 2, 4, 6, justamente para ter essa volta, voltando aí para a central. Tá? E agora vamos fazer a configuração do controle. Fazemos a parte de instalação lá na prática, alimentando aqui né, o. Alimentando aqui esta parte, nós vamos fazer o seguinte: vamos agora fazer a configuração do controle. Tudo certinho, tudo configurado. No modo normal. No modo normal, as teclas 1, 2 e 3 do controle remoto, arma e desarma a central. No modo devido, as teclas 1 do controle remoto, arma e desarma o alarme. A tecla 2, arma e desarma o choque. A tecla 3, arma e desarma a central. Então temos esse controle aí que esse controle remoto ele vai ter três opções, a primeira opção vai ser para armar e desarmar o alarme, a segunda para armar e desarmar o choque e a terceira para armar e desarmar a central, tá? então se atente e, se... e sempre que você for fazer a parte de instalação de algum equipamento, sempre pegue o um manual, dê uma lida antes e faça a instalação, nunca vá se meter a, a inteligente e fazer uma coisa sem olhar o manual para não dar um problema depois, e tá? esse problema aí depois vai ter um custo muito maior se caso você for fazer alguma uma coisa errada. Né? Então é sempre bom olhar o manual antes. Ó, vou configurar um o modo, um modo normal. Primeira coisa que nós vamos fazer é alimentar a central. Alimentando a central, tá? Fazendo a ligação dela lá, ó. Sinalizando que está ligada, que está ok. Nós vamos fazer o okay? que? Pressione e solte a tecla aprender no eletrificador. Você vem aqui, clica na tecla e aprender, vai ligar uma luz. Segurou. Depois que ele piscou, né, você vai segurar um pouquinho, você vai na primeira tecla agora do controle remoto e segura. Aí quando ele identificar, ele identificar aqui e fizer essas luzinhas ficar acesas, você vai fazer o quê? Nada, porque o controle já está cadastrado. É somente isso. Professor, só isso, só fácil, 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 fácil. Você aperta aqui em aprender, ele vai, segura aqui novamente no 1 e ele vai, Tá aí cadastrado, tá? E você pode ligar e desligar aí no 1 tranquilo. Aí, mesma coisa, você configura o 2 e configura o 3. Tampa e tá feita aí a instalação, tá? Colocando, nunca esquecendo de colocar a placa, né? De segurança, que é muito importante, dos dois lados. Se tiver quatro lados de cerca, você vai colocar nos quatro lados. Então, essa aqui foi mais uma aula do universo da elétrica. Eu sou o professor Douglas Amorim. Se gostou do.